Olá, amigos! Eu sou Silvia Tamanini, tecnóloga em gastronomia e chefe de cozinha. O objetivo deste canal é ensinar técnicas de gastronomia do básico ao avançado, com receitas simples e fáceis. E para nossa receita de hoje, nós vamos fazer um quibe assado bem saboroso. Anote aí os ingredientes. Para temperar a carne agora, nós vamos fazer uma preparação. Eu vou colocar aqui cebola, 2 dentes de alho. Eu vou acrescentar o bacon. Vou colocar sal, pimenta síria e a pimenta do reino. Lembrando que esses ingredientes são todos a gosto. Agora eu vou bater no processador. Vou fazer uma pasta com eles. Esse é o trigo para quibe. Eu já hidratei ele, passei ele no escorredor para ele ficar bem soltinho, tá? Para tirar bem a umidade dele. Agora nós vamos misturar todos os ingredientes. Eu vou começar com trigo para quibe, vou acrescentar aquela pasta que nós fizemos com alho, cebola, o bacon, só ir misturando e a salsa a gosto. Vamos colocar agora toda a carne com os temperos já todos mexidos. Vamos assentar aqui, olha, na nossa forma. Agora eu vou pegar uma faca e vou cortar, pode ir até o final mesmo, como se a gente já fosse servir. Agora eu venho de frente e faço mais alguns cortes. E eles vão ficar assim. Bom, o azeite é a gosto. Você pode colocar a quantidade que você desejar. Vou colocar para assar. Vou tirar, olha, o vapor subindo. 30 minutos no forno a 180 graus está assim. Olha, tá super macio. Passar um molhinho. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Inscreva-se no canal e até a próxima.